Alô, alô, alô.
Bom dia a todos. Insisto. Bom dia, Bibi. Bom dia, Sérgio. Bom dia, Regina. Isadora. Mônica, bom dia. Ok, agora que nos organizamos, resolvemos os problemas técnicos, vamos começar. Boa parte de vocês me conhecem, mas para os que não me conhecem, sou Adriana Piscitelli, pesquisadora do PAGU. E tenho o prazer de coordenar esta mesa sobre economias sexuais e tráfico de pessoas. Mas, para iniciar, eu queria fazer primeiro um bem rápido comentário sobre a importância dessas problemáticas na história do PAGU. É uma história que tem hoje quase 15 anos e que começa com pesquisas sobre a integração de mulheres brasileiras nos mercados transnacionais do sexo, nos circuitos de turismo sexual no Brasil e em espaços voltados para o sexo comercial no exterior, em países do sul da Europa. Mas esses estudos se ampliaram, eu diria que rapidamente, incorporando uma série de jovens pesquisadores que foram incluindo a participação nesses mercados de travestis no Brasil e no exterior, analisados por Larissa Pelúcio e por Flávia Teixeira, a configuração e as dinâmicas dos mercados do sexo em territórios transfronteiriços na fronteira norte do Brasil, pesquisados por José Miguel Olivar, em zonas de prostituição no Brasil, como Jardim e Itatinga, estudados por Aline Tavares, e no trabalho de organizações de resgate de trabalhadoras sexuais, analisados por Andrea Skakaus. Nesse percurso, eu diria que quase desde o início, fomos percebendo como as modalidades de trabalho sexual que estudávamos constituíam apenas parte de uma série de intercâmbios sexuais, econômicos e afetivos que não eram considerados como prostituição pelas pessoas envolvidas. E fomos vendo como diferentes estilos de troca, envolvendo diferentes formas de afeto, podiam conduzir ao casamento, podiam conduzir à migração, e as analisamos conjuntamente sem limitar nossos recortes a umas ou a outras. Também percebemos como esses intercâmbios envolvendo pessoas brasileiras no Brasil e no exterior eram ressignificados em diferentes contextos. Isto se tornava particularmente claro em lugares de encontro, entre aspas, entre culturas, constituindo parte integral das dinâmicas sociais entre jovens brasileiros em Portugal, que não se dedicam à prostituição, estudados por Paula Togni, em prisões femininas povoadas por brasileiras e estrangeiras, no Brasil e no exterior, como as analisadas por Natália Padovani. E nesse caminho, fizemos esforços conceituais sérios para considerar como analisar conjuntamente esses universos de trocas e em análises com forte embasamento político, que iluminaram a diversidade de dinâmicas sociais e de dimensões de agência presentes nas trocas sexuais e econômicas, contestamos um debate público que tendia a apagar essa diversidade, evocando uma ideia englobante de violência considerada como inerente a esses intercâmbios. Mas fizemos isso sem ignorar as desigualdades que, permeadas pela intersecção entre categorias de diferenciação, classe, raça, nacionalidade, idade, afetavam as pessoas envolvidas nesses intercâmbios. E também, sem ignorar a violência de Estado que se exerce sobre trabalhadoras sexuais e sobre migrantes, nem a violência simbólica que permeia a ação de diferentes redes sociais e institucionais que colaboram na consolidação de normas vinculadas ao sexo comercial, incluindo organizações religiosas, e também sem ignorar a violência que tem lugar na intimidade. A atenção concedida a esse conjunto de aspectos se tornou uma marca do trabalho do PAGU,
Mas essa marca também está vinculada à participação do núcleo num campo acadêmico-político de estudos sobre intercâmbios sexuais e econômicos no país, que foi adquirindo crescente força no Brasil. E ao longo desse percurso, a questão do tráfico de pessoas se impôs para muitos de nós, tornando-se um aspecto impossível de ignorar, uma vez que as medidas de combate a esse crime no Brasil e no exterior crescentemente afetavam as mobilidades das pessoas com as quais trabalhávamos e o exercício do trabalho sexual, que não é crime no Brasil. Várias pesquisas realizadas no PACU se voltaram para essa problemática e vale mencionar aqui o recente estudo de Laura Lovenkron sobre como o fenômeno de tráfico de pessoas é constituído e administrado através de práticas investigativas e inquéritos policiais. Bom, nessa história o PACU foi se articulando numa ampla rede de discussão sobre essas problemáticas, articulando docentes, pesquisadores que trabalham em outras universidades e também que exercem funções em âmbitos extraacadêmicos, vários dos quais estão presentes hoje aqui. Maia, nesta mesa, Tadeus Blanchet, Laura Murray, Silvana Nascimento. E no marco dessa história, para nós, é um privilégio a interlocução com os integrantes desta mesa redonda. E quem são eles? O Dr. Christian Groesgren, professor associado da Universidade de Roskilde, na Dinamarca, e tem realizado estudos extensivos sobre mulheres jovens e expatriados em Moçambique. Ele tem publicado diversos artigos sobre intercâmbios íntimos, sexualidade, gênero, erotismo, parentesco e migração em direção à Europa. No ano passado, organizou a Conferência Migrações Íntimas e editou dois volumes que estão no prelo sobre modalidades íntimas globais e sobre migrações africanas em direção à Europa. A doutora Amália Cabeças é professora da Universidade de Califórnia em Riverside. Eu pedi para todos que me disseram como queriam ser apresentados. E a Amália, com a humildade que é característica dela, me enviou duas linhas. Disse apenas que tem realizado estudos no Caribe de fala espanhola e com populações latinas nos Estados Unidos. Mas eu gostaria de observar que ela tem uma fantástica trajetória de pesquisa sobre trabalho sexual, sobre outros tipos de intercâmbios e sobre turismo sexual no Caribe. Seus textos fazem parte de coletâneas marcantes no campo, duas delas organizadas por Kamala, e ela publicou em 2009 o belo livro Economias do Desejo, Sexo e Turismo em Cuba e a República Dominicana, um trabalho extremamente inovador conceitualmente. A doutora Kamala Kempadu é professora no Departamento de Ciências Sociais e foi diretora do Programa de Posgrado em Pensamento Social e Político na York University. Ela viveu e trabalhou em vários países, na Inglaterra, Holanda, Estados Unidos, em diferentes países do Caribe de fala holandesa e inglesa e desde 2002 no Canadá. Kamala começou estudando trabalho sexual no Caribe na década de 1990. Posteriormente, seus estudos se ampliaram, passando a incluir questões globais vinculadas ao tráfico de pessoas e às relações sexuais e econômicas fora da indústria do sexo. Parte significativa de suas pesquisas foi realizada em colaboração com organizações não governamentais de mulheres e com organizações de trabalhadoras sexuais. Suas publicações incluem livros que marcaram o campo na área, como Global Sex Workers, de 1988, Sun, Sex and Gold, Tourism and Sex Work in the Caribbean, de 1999, Sex in the Caribbean, Gender, Race and Sexual Labor, de 2004, e Trafficking and Prostitution Reconsidered, de 2005 e republicado em 2012. No momento, ela está iniciando um intercâmbio entre a York University e universidades em Guiana e Suriname sobre estudos de gênero e pesquisas, e conjuntamente com Halima de Jong, da University of West Indies, organizando uma coletânea sobre metodologias feministas no Caribe. Deixem-me adicionar que eu conheci a Kamala num belo encontro em Salvador, acho que foi em 2000,
Kamala tinha o cabelo comprido, assim esvoaçante, fez uma belíssima apresentação e ela estava difundindo o livro recém-publicado Sun, Sex and Gold. Eu acho que desde aquele momento sua obra se tornou uma grande inspiração para nós, que anos mais tarde traduzimos um texto dela no caderno Pagu número 25, Mercados do Sexo de 2005, que é este aqui. Está disponível online e pelo qual eu tenho particular carinho. E Kamala se tornou uma das pesquisadoras internacionais mais citadas no Brasil, particularmente no que se refere à problemática do tráfico de pessoas, inclusive em documentos do governo. E finalmente, nossa querida colega e parceira, a doutora Marcianita Sprandel, mais conhecida como Maia, que é doutora em Antropologia pela Universidade de Brasília e mestre em Antropologia Social pelo Museu Nacional. Maia é assessora técnica no Senado Federal desde 1997 e é consultora da Organização Internacional do Trabalho. Ela é especialista em campesinato em regiões de fronteira, migrações internacionais, pensamento social brasileiro, políticas públicas, Mercosul, organismos internacionais, trabalho infantil e tráfico de seres humanos. Maia integra o Grupo de Trabalho em Migrações Internacionais da Associação Brasileira de Antropologia e é pesquisadora associada do Centro de Estudo em Migrações Internacionais, o CEMI da Unicamp. Maia é autora de A Pobreza no Paraíso Tropical, Interpretações e Discursos sobre o Brasil, publicado em 2004, e em colaboração com outros autores do livro Exploração Sexual Comercial de Crianças e Adolescentes nas Legislações da Argentina, Brasil e Paraguai, Alternativas de Harmonização para o Mercosul, de 2004, e do livro Situação das Crianças e dos Adolescentes na Tríplice Fronteira entre Argentina, Brasil e Paraguai, Desafios e Recomendações, de 2005. Maia tem sido uma ativa colaboradora do PAGU numa série de atividades e uma fundamental parceira, conjuntamente com várias das pessoas aqui presentes, no desenvolvimento de um pensamento crítico brasileiro sobre a problemática do tráfico de pessoas. Eu concluí agora as apresentações. Vou passar a palavra, em primeiro lugar, para o Christian. Vou pedir para cada falar dos títulos de suas apresentações e dizer que terão 20 minutos para falar. Obrigada. Ok, thank you very much, Adriana. Also, I'd like to, of course, thank you for this invitation to come here to Unicamp, to Brazil, and to present my work. E apresentar o meu trabalho é sempre uma grande honra e tenho muito prazer em conhecer o trabalho do PAGU. The title of o título da minha apresentação também está lá na tela. Apreciado ou explorado, a gramática moral da troca íntima do patrono e do gênero em relacionamentos europeus africanos na economia sexual de Mabuto. Na capital vibrante de Moçambique, chamada de Mabuto, uma figura urbana famosa é a figura da curtidora. Na gíria local, uma mulher que aprecia a vida. A expressão vem da gíria local, de curtir a vida, que também se refere às mulheres que têm o sexo transacional, principalmente com homens mais velhos, tanto os estrangeiros como não. As curtidoras se engajam amplamente em relacionamentos íntimos com homens brancos, imigrantes privilegiados, que muitas vezes leva ao romance e ao casamento e cria o caminho para uma mobilidade social e migração de homens de outros países que vêm dos Estados Unidos ou do Brasil.
Esse trabalho discute a gramática moral dessa troca íntima nestes relacionamentos, examinando de que maneira os homens e como as percepções desses homens e mulheres revelam moralidades diferentes no que tange ao sentido de dar e receber presentes. Durante o meu trabalho de campo em Maputo de 2007-2012, muitos condenavam essas relações entre os europeus e os locais porque diziam que havia dinheiro envolvido. Isso é prostituição, isso é exploração de mulheres pobres. Muitas curtidoras tiveram que completar uma perspectiva oposta. Elas falavam do dinheiro e de presentes que recebiam desses homens expatriados como sinal de apreço, suporte ou até mesmo amor. Se isso fosse na forma de dinheiro, jantares, bebidas, viagens ou pelo pagamento de seus aluguéis. Geralmente, as curtidoras acreditavam que essa prática justificava porque os homens, especialmente ricos, homens mais ricos, eram obrigados a distribuir suas riquezas dentre aqueles que precisavam. As curtidoras, com orgulho, me diziam sobre estes homens como seus patrocinadores. Em inglês, sponsors. A ideia de que homens devem dar suporte a mulheres financeiramente foi amplamente disseminado dentro de uma economia sexual mais abrangente, aqui definida como incluída nos relacionamentos íntimos, do sexo transacional ou do trabalho sexual, nas trocas com um namorado ou com um marido. O direito de receber presentes de homens era explicado de duas formas. Primeiramente, porque as mulheres, mais que os homens, tinham a responsabilidade de reproduzir a linhagem e a família, tendo filhos e cuidando dos filhos. Então, conseguir dinheiro Era também um dinheiro necessário para dar suporte à família. Além disso, essa aplicação dada à família não podia ser ignorada. Uma outra explicação que deram é que a sexualidade da mulher geralmente é mais valiosa do que a sexualidade masculina. É também mais poderosa, não apenas valiosa. A sexualidade masculina, nesse caso, seria explicada não completamente inútil, mas mais fraco. E a sexualidade feminina bem mais forte. Isso é uma longa história que eu posso explicar depois. Agora, para poder ilustrar essa lógica dessa troca íntima e as confusões que ocorrem nesses relacionamentos, vamos nos voltar agora para Mariana, uma mulher de 24 anos do subúrbio. Mariana explicava como ela e como seu patrocinador de 56 anos discutiram sobre dinheiro. Ela me falou como ele ficou com raiva, enraivecido, quando um dia ela pediu que ele lhe desse um par de sapatos caros. Ele disse: Mariana, você é uma prostituta ou o quê? Mariana se sentiu muito ofendida. Por que ele não me dá apenas esse presente e tenta ser gentil e polido? Depois de tudo isso, eu dou muito para ele. Você está tirando proveito de mim. Ele também disse isso para Mariana mais tarde. Refletindo sobre quem estava tirando proveito um do outro, a Mariana perguntou a um expatriado sueco. Ele está praticamente comprando ela, ele está forçando-a a fazer sexo com ela. Uma semana depois, a Mariana veio, sentou-se comigo numa mesa no restaurante, quase caindo em prantos, me falou de um outro homem que conhecera. Eu fui com esse alemão, Hans, parecia extremamente gentil. Tinha um apartamento muito bonito na praia, transamos. Mas de manhã, ele me falou para ir embora, apenas assim. Eu me senti péssima. Ele nem sequer me deu qualquer coisa. Como, por exemplo, eu perguntei. Bom, ele poderia ter me dado um presente, demonstrado que gostava de mim.
Ela disse, você quer dizer dinheiro? Eu perguntei. Ela replicou, sim. Só demonstrado que ele se importava. Ao invés disso, eu tive a sensação de que ele não gostou de mim de forma alguma. Me senti como se tivesse sido abusada. Me usou para sexo e nada em troca. Então, o que nós temos aqui é uma inversão completa da lógica de prostituição, em que o problema não é tanto o dinheiro dar a dinheiro à mulher por sexo, é o homem que não dá o dinheiro à mulher pelo sexo, nesse grupo em particular. Então, essas visões que colidem da troca monetária sexual entre esse homem estrangeiro e as curtidoras são negociados através daquilo que chamamos de patrocínio íntimo, em que as coisas convergem a um acordo mútuo e se torna um denominador desse patrocínio, o que é um direito de ajudar o necessitado, entre aspas, mas também aquela pessoa que precisa dar um suporte a quem tem menos. Além de compartilhar essa noção, as mulheres moçambicanas não tinha uma explicação muito lógica sobre isso. Enquanto as mulheres viam o recebimento de dinheiro desses homens ricos como sendo... Os homens viam essa questão com as curtidoras como uma expressão de moral bastante elevada. O que representava uma ideologia de ajuda mais ampla. Como um diplomata inglês disse uma vez, as curtidoras na Europa. Como eu previamente argumentei, o conceito do sexo transacional é bastante estreito se aplicado a trocas íntimas. Em Maputo, essas trocas devem ser compreendidas como relacionamentos de patrocínio amplo e não apenas curtidoras relacionadas a patrocinadores, mas relacionadas às suas famílias e a redes sociais mais amplas. A lógica de patrocínio dessas relações não são intrinsecamente diferentes das obrigações de suportes a uma mãe, a um irmão, a um bom amigo, a um vizinho. O imperativo a dar suporte ao pobre e a distribuir as riquezas e rendas entre uma rede mais abrangente é muito íntimo, como eu testemunhei certas práticas várias vezes. Contudo, as diferenças de gênero adicionam um elemento adicional, assim como a idade, e posteriormente enfatiza a obrigação de dar entre os homens mais velhos e o direito de receber entre as mulheres mais jovens. Esta lógica pode ser argumentada sobre ambos os lados, porque simultaneamente concede a estes homens o sentido de superioridade moral e altruísmo, enquanto assegura às curtidoras o recebimento de presentes e suporte aos quais ela tem direito. Mas enquanto as curtidoras rapidamente compreendem a razão moral por trás dessas prestações, esses homens não aceitam os conceitos morais dessas mulheres ou seus pontos de vista. Então, esse patrocínio íntimo requer um grande grau de gestão de impressão, de segredo e de representação. As curtidoras rapidamente encontram o caminho para se adaptarem à imagem de mulher pobre e que o homem imagina que ele está ajudando. Por exemplo, as mulheres geralmente escondem o fato de que estão guardando dinheiro no banco, de que têm outros suportes
aportes que recebem de uma tia, de que tem trabalhos de meio período. Em geral, elas encobertam o fato de que têm rendas. Ao invés de pedir aos homens por dinheiro diretamente, as curtidoras geralmente começam a namorar ou um romance contando histórias sobre uma infância difícil, de fome na família ou a ausência de pais que pudesse dar suporte a elas. Por exemplo, elas diriam aos homens de uma tia que precisa de remédios para sobreviver, a falta de oportunidades para pagar a escolaridade. Esse script é comum e alimenta a imagem desses homens como salvadores benevolentes que ajudam os doentes, aqueles que não são instruídos. Se os homens descobrirem que essas mulheres exageraram ou não contaram a verdade sobre suas rendas, eles geralmente acusarão essas mulheres de serem manipuladoras e de não merecerem esse suporte. Por essa razão, as curtidoras são particularmente táticas em seus esforços de esconder certas partes de suas vidas e passados. Não apenas elas têm que esconder essas rendas, elas também precisam esconder seus gastos e os luxos. E assim, quando elas vão ao cabeleireiro, isso deve ser mantido em segredo, e é claro. E assim, quando os homens veem tudo isso, eles geralmente ficam com raiva e reclamam com relação ao uso de seu dinheiro. Também, eles precisam esconder o fato Então, ocasionalmente, essa mulher apresenta um próprio namorado como um irmão. Na verdade, elas têm, fora dessa relação, outros relacionamentos. O tempo é curto, então eu vou ter que dar um pulo aqui. O que nós podemos ver aqui, o que é expresso por esses homens, é uma imagem europeia de alguém que é obrigado, com base na herança de missionários que ajudam. Essa ajuda, contudo, não é vista como aquela que responde às demandas de africanos ou uma troca dos direitos dos pobres, nem também tem nada a ver com interesses geopolíticos ou econômicos. Para os europeus, a própria imagem pessoal que vem dessa ajuda chega a ser imperativa. Nesse campo, and a sign of lacking ability to appreciate women's beauty and acknowledge their needs. White expat men and women, por que muitos homens e mulheres acham que esses homens e mulheres, detached from necessity and free of material interest, it does not involve money, and that financial assistance to female intimates is equal to prostitution, the opposite of o oposto true love. Do amor verdadeiro. Então, o que vemos aqui, de uma maneira ou de outra, então, o dinheiro, na verdade, especialmente entre esses expatriados ocidentais. Então, como nós conceitualizamos essas noções de moralidade dentro da estrutura desses estudos das economias sexuais? Como podemos enfocar essas economias sexuais sem importar os conceitos da classe média do Ocidente, de amor, dinheiro e dessas trocas de gêneros? E, finalmente, até que ponto esse feminismo pós-colonial e essa troca de teoria pode nos fazer repensar esses conceitos nessas questões de diversidades?
Obrigada, Christian. Um tempo perfeito. Muito obrigado, Christian. Muito obrigada pelo convite para estar aqui, Adriana. Obrigada a todos vocês por estarem aqui hoje. A minha apresentação lida com uma nova pesquisa que estou fazendo relacionada ao tráfico das mulheres dominicanas da República Dominicana para Porto Rico. A minha pesquisa anterior lidava com o turismo sexual ou o trabalho sexual que está vinculado às economias turísticas, e eu examino as formas com as quais as pessoas negociam esses encontros e de que maneira elas lutam para dar sentido a esses encontros que nem sempre foram construtivos como ou construídos como trabalho sexual. A parte da minha pesquisa na República Dominicana envolvia trabalho com o Movimento de Mulheres Unidas, que é uma organização de trabalhadoras do sexo, que começou no meio dos anos 90 e que foi extremamente instrumental para fazermos um trabalho na área de educação sexual, workshops relacionados aos direitos humanos, à violência contra as mulheres e todo o movimento para examinar e conceitualizar a prostituição. O movimento na República Dominicana ainda está bastante vivo, mas está bastante dependente nos fundos do Globo Norte. Portanto, eles buscam patrocinadores que desejem fazer esses projetos. Portanto, recentemente eles se envolveram num financiamento micro, que é um tópico bastante sexy nestes ciclos. O microfinancing é muito similar àquilo que eles tinham feito antes, e a maioria dessas mulheres rejeitavam esse financiamento, essas metodologias, e continuam fazendo o trabalho sexual e agora estão mais com uma nova consciência e um novo sentido relacionado aos seus direitos. Como eu discuti na segunda-feira, o líder de Modemo agora é oficial, um líder oficial, e ela representa um dos municípios da capital, e você pode vê-la aqui com Santo Rosário e o chefe de polícia. Eu não sei se o chefe de polícia está dormindo ou não. Mas eles estão assinando um acordo, parte do Observatório das Nações Unidas, para proteger os direitos das populações vulneráveis. Portanto, a comunidade LGBT, os trabalhadores do sexo, a comunidade transgêneros. O movimento de trabalhadores do sexo tem bastante visibilidade na mídia local e nos círculos internacionais também. E o fato de que o presidente está aberto com relação ao trabalho sexual, e isso era parte da sua plataforma política, e a descriminalização da prostituição, isso foi bastante importante para o movimento. Nos últimos 10 anos, eu ouvi das mulheres de Modemo sobre como elas se mudaram de ida e volta para Porto Rico, foram até lá para visitar familiares, vão lá para fazer compras, compram coisas que podem vender.
na República Dominicana e vão lá também para o trabalho sexual. E de tempos em tempos, muitas delas começaram a se mudar para Porto Rico. Portanto, eu comecei a ter interesse em sobre como a vida delas era lá, uma vez que cruzavam para Porto Rico. O que foi interessante é que em Porto Rico é um território dos Estados Unidos. E no momento em que você entra nas fronteiras de Porto Rico, você está sujeito às leis americanas, portanto você também pode ser deportado se você estiver lá sem documentos. Mas se você casar-se com um cidadão americano ou se tiver filhos, você terá a oportunidade de receber a cidadania americana. O Porto Rico tem bastante desvantagens com relação ao restante dos Estados Unidos em se tratando de pobreza. Ele tem o dobro do estado de pobreza do estado mais pobre dos Estados Unidos, que é o Mississippi. A taxa de desemprego é duas vezes ou o dobro daquilo que é nos Estados Unidos. O custo de vida em San Juan, que é a capital, é mais elevado do que é em Nova York. A criminalidade é o dobro e muitas vezes já triplicou daquilo que seria nos Estados Unidos. Portanto, há aproximadamente 3 assassinatos por dia em Porto Rico. A crise em Porto Rico levou a muita imigração de Porto Rico para o território americano, nos Estados Unidos, e agora há mais de 1 milhão de porto-riquenhos nos Estados Unidos do que há porto-riquenhos vivendo em Porto Rico. Então, é uma situação de crise em que as mulheres dominicanas são consideradas como alguém sem documentação ou num status irregular. Muitas dessas mulheres chegam ao Porto Rico através de pequenos barcos. Elas pagam uma quantidade extraordinária. O último número que eu ouvi chegava a ser a $8,000 para chegar até Porto Rico. Ir por avião vai custar $200. Então, para ser traficado, é algo muito caro. Como vocês podem ver aqui deste mapa, é uma distância muito pequena, mas também é muito traiçoeira. A navegação, devido ao fato de se ter altos ventos, muitos desses barcos são perigosos. As pessoas são praticamente jogadas nas margens ou são simplesmente mortas no caminho por não conseguirem fazer essa travessia. Então, nos últimos 15 anos, pelo menos, tem havido muitos relatos do sofrimento desse tráfico e do abuso que acontece desse contrabando, mas também com relação aos cubanos. Há um perfil muito grave. Em um caso, por exemplo, em 2008, que envolvia canibalismo, um caso que envolvia uma mulher que estava amamentando algum dos homens para que ele não pudesse morrer de fome. Portanto, é uma viagem muito curta, mas muito perigosa. As mulheres, em particular, sofrem bastante nessa travessia, porque esses relatos dizem que elas são estupradas nesses campos. Algumas dessas mulheres foram estupradas em alto mar e também ficam bastante vulneráveis a essa violência sexual uma vez que cruzam e chegam a Porto Rico.
Portanto, nós temos aqui questões mais relacionadas à atenção humanitária, e mesmo assim esta é uma situação em que é bastante invisível. Em se tratando de organizações não governamentais e questões humanitárias em Porto Rico. Os ex-trabalhadores dos sexos, de quem, com quem tive contato, saindo da República Dominicana e que vão trabalhar em bares, em San Juan é cerca de 15 a 20% de dominicanos, sua população, e as comunidades próximas à capital são compostas dessas populações. E, portanto, elas trabalham em bares, e desde o primeiro dia que chegam, e começam a trabalhar nessas cantinas. É o tipo de trabalho que envolve muitas horas de trabalho e que não é necessariamente um trabalho sexual, porque a prostituição nos Estados Unidos é proibida e considerada ilegal. Portanto, essas mulheres vão aos bares para realizarem atos de afeição, fingem estar se divertindo, servem cerveja aos homens, mas também estão lá para ficar com essas pessoas, prestando atenção a elas, entretendo, usam muito carinho, muita afeição com relação a esses homens, na esperança de criar um vínculo de clientes regulares que se tornem, a partir daí, então, namorados patrocinadores ou talvez um casamento legalizado. Então, muito do trabalho que elas fazem envolve a realização de se parecerem atraentes, disponíveis, mas não necessariamente alguém que está sexualmente disponível. É uma linha muito tênue com relação a essa ambiguidade. Diferentemente das trabalhadoras do sexo, esses são alguns dos bares na vizinhança. Aqui nós temos um bar que é vizinho da uma loja que vende ferramentas. Você dá para ver aqui um bar no andar de cima da casa de alguém. Eles abrem cerca de 9 ou 10 da manhã e tem sempre alguém lá, muitos homens, porque há altos níveis de desemprego e aí onde eles ficam. Este é um bar que parece a sala da casa de alguém. Nessas classes trabalhadoras, nesses locais, há pelo menos 3 bares. Então, essas são algumas das mulheres que estão trabalhando nesses bares. E as mulheres com essa blusa laranja, trabalhou na Venezuela por muitos anos para fazer dinheiro. E assim, produzindo essas divisas, mudou-se para Porto Rico para abrir seu próprio negócio. As outras delas são mulheres da República Dominicana que agora conseguiram estabelecer um relacionamento mais legalizado com homens porto-riquenhos, mas ainda assim trabalham em bares. Então, quando eu comecei a fazer a minha pesquisa, eu comecei a inquirir de algumas instituições não governamentais e outras agências governamentais que estavam associadas com o governo federal dos Estados Unidos, e a maior parte das minhas entrevistas as pessoas respondiam: isso não acontece aqui. Era o que as pessoas diziam quando eu perguntava sobre a questão do tráfico. E eu comecei a refletir sobre os casos que se tinha, e eles diziam: sim, mas isso é ilegal, isso não é tráfico. Então, algumas dessas pessoas eram parte de uma imigração ilegal.
não havia um programa estabelecido para lidar com essa precariedade desses indivíduos, dessas pessoas dominicanas, embora essas pessoas tivessem estabelecido-se e procurado a ajuda de várias organizações para ajudá-las. Nada em particular, exceto por essa organização, Centro da Mulher Dominicana, e elas lidavam primariamente com os casos domésticos de violência contra a mulher. E então, limitando bastante o escopo daquilo que poderiam fazer. Durante os últimos 10 anos, tem havido um número de relatos com relação ao tráfico humano em Porto Rico, e a maior parte dele tenta criar um problema social, e que muitas vezes eles dizem: nós sabemos que há tráfico humano, mas tudo que nós sabemos é alguns hondurenhos que terminaram trabalhando numa indústria naval, ou 33 chineses que eventualmente foram deportados. Portanto, pessoas da China ou de Honduras são generalizados, criando uma invisibilidade com relação aos dominicanos. A Fundação Ricky Martin, como uma causa humanitária, apresentou um elevado perfil de tráfico, mas o trabalho deles é mais relacionado às crianças. Essas são crianças de Porto Rico que estão envolvidas no sistema de cuidados nacional ou que estão envolvidas no tráfico de drogas. Mais uma vez, nada com relação aos dominicanos. Portanto, não há nenhum vínculo que possa ser criado como um problema social relacionado ao sexo. Há, portanto, aí uma ampla disseminação da exploração do trabalho nas cantinas, no trabalho doméstico e na agricultura, e ninguém está disposto a examinar ou enfocar isso como uma exploração dos direitos humanos, e há uma ampla disseminação de racismo e de sentimento anti-imigrante, também problemas sociais, quer sejam crime, desemprego. O alto custo de vida é um problema para os dominicanos, e isso se dá porque os dominicanos estão lá, e é por isso que esses problemas existem. E os problemas com dominicanos é que eles são negros, são pessoas de descendência africana, portanto, há um problema racial lá que acontece. Para você, ou para mim, ou para qualquer pessoa que visita esses locais, há uma grande diferença entre os dominicanos e os porto-riquenhos, porque apesar de compartilharem uma língua ou alguma cultura, ou até terem alguns pontos em comum, eles são marginalizados. Embora tenha acontecido movimentos entre esses dois povos ao longo dos séculos, entre as duas ilhas, os dominicanos são vistos como negros e criadores de todos os problemas, e eles devem ser deportados. Então, há esforços de se criar um problema social com relação ao tráfico, mas também esforços para se criar invisibilidade, e as pessoas que precisam mais de proteção devido à vulnerabilidade que sofrem. Então, aqui se tem uma situação em que a experiência não são distintas e não podemos marcá-las como escravos do sexo, que são vulneráveis e que precisam ser resgatados. A esperança com relação às mulheres dominicanas que estão comprando suas próprias cantinas, seus próprios negócios, e nos trabalhos de Modemo, que periodicamente têm estabelecido
trabalhos para se desenvolver com os transexuais, com mulheres que trabalham nas cantinas, para criar um processo de educação de meio período, uma forma de se alcançar a essas pessoas, de tocá-las sem ignorá-las da sua situação social. Muito obrigada. Obrigada, Mali. Thank you. It's é um prazer estar aqui. Eu também gostaria de agradecer a Adriana por me convidar por essa reunião que tenho tido. Eu também me sinto não sabia que o meu trabalho é tão lido no Brasil. É maravilhoso poder saber disso. Isso. No meu trabalho, eu gostaria de examinar algumas coisas que a Amália colocou, alguns dos aspectos da questão do tráfico e o problema que temos tido com a ideia do tráfico humano. Então, nesse estudo, eu examinei três aspectos. Três campanhas interessantes. E eu usei esse discurso aqui como um conjunto de ideias. Para discutir alguns dos trabalhos relacionados à campanha antitráfico. And I'm arguing here, e eu estou discutindo aqui, se eu não chegar até o final, vocês vão saber o que eu estou fazendo. Eu estou discutindo aqui que um exame mais aproximado das campanhas antitráfico torna visível a 21st century version uma versão do século XXI do peso do homem branco, suportado Western corporate neoliberal interests, through which the unfettered exploitation and abuse of working people's lives and labor continues. So rather than getting to the bottom of things, as Emma Goldman urged us to do over a century ago in relation to the traffic of women, it would seem and pareceria appear that esse discurso on human no tráfico de pessoas obfuscate obviamente obscura os problemas estruturais e nós vitalizamos o imperialismo de certa maneira. Say, o título da minha apresentação é a revitalização against sex trafficking and modern slavery. Right? The three campaigns I look at in this paper. As três campanhas que eu examino. First of all, one called Modern Slavery or the New Slavery Campaign. Tem a ver com a escravidão moderna e isso articula o trabalho de um americano, Kevin Bacon, que foi iniciado no início dos anos 90 com uma organização. And there are other globally influential e há outras pessoas influentes, like Bales, como Bales, they call themselves the modern slavery que se denominam abolicionistas, and their university professors such as Benjamin Perrin and Joel Quirk, atuais, and recently, e recentemente, a new foundation was uma nova fundação que foi estabelecida, Walk Free Foundation, by a philanthropist, Andrew Forrest, who is also actually the chairman of the Fortescue Metals Group, which is the fourth largest iron ore supplier in the world, right? There are also journalists such as New York Times writer Nicholas Kristof and Benjamin Skinner, who add to this campaign. Que agregaram and muito para essa campanha e essa campanha enfoca mais ao discurso do antigo abolicionista dos escravos africanos. E é daí onde ele tira suas ideias. A segunda campanha é o abolicionista, que ouviremos mais, que são as vozes e influências
starting with Josephine Butler, que começa com Josephine Butler no século XIX na Inglaterra, feminists such as Kathleen Barry, Sheila Jeffries, e feministas como Jessica Farley, Donna Hill, and the Coalition Against Traffic in Women. E a coalizão contra o tráfico de mulheres. Abolitionist feminism in this debate. Os abolicionistas nesse debate não saem do século XIX, dos abolicionistas de escravos, tem uma raiz diferente e está enraizada contra. The abolitionist feminist discourse really o discurso also, feminista is strongly tied to the 1960s radical feminist movement. Aos movimentos feministas, and while many of the ideas of the early rad fem movement have been contested and redefined ou repensadas, unreconstructed, unexamined definition of prostitution has been maintained in muitas dessas definições da prostituição foram definidas. Prostituição é incondicional e sem exceção, definida como violência contra a mulher human rights, e a redução dos direitos humanos, regardless of whether it's forced or voluntary. Que seja voluntária ou forçada. Is noted for having introduced the term sex trafficking. Relacionada, se vocês ouvirem o termo tráfico sexual, a very particular history. Tem uma história muito particular. Uma outra campanha da qual estou interessada, celebrity humanitarianism, after the work of one of my colleagues at York University, Ilan Kapoor, who has a book by that title. And he writes about the global charity and philanthropy of entertainment stars such as Bono and Geldof, of the billionaires such as Soros and Gates, and spectacular NGOs such as Save Darfur and Médecins Sans Frontières. With regard to Hollywood stars, with regard to human trafficking, sorry, you see Hollywood stars such as Julia Ormond, Susan Sarandon, Demi Moore, Ashton Kutcher, Emma Thompson, Mira Sorvino, who have adopted sex trafficking and modern slavery as social issues to engage. The main idea behind the celebrity campaigns is the rescue of women, particularly young women and underage girls, and a reliance on the terms and ideas introduced by the two groups of abolitionists. Celebrity humanitarianism is broadcast widely in the media, and the celebrities' hearts seem to be in the right place, their pockets are deep, and their star status quickly brings attention to a problem that is believed to be the one of the world's most heinous. Now, for over a century, anti-trafficking campaigns have resulted in a number of measures, laws, and ideologies that have been well documented and analyzed as producing what we call collateral damage, which is also regarded as harmful to sex workers and migrants. And I'm not going to rehearse those ideas or go into that further. There's a lot of literature on it. Rather, what I want to do in the rest of my time is focus on the way in which the campaigns promote a racialized neoliberal discourse that authorizes 21st century global corporate capitalism. So the racialized character of the campaigns and interventions is a subject that's often avoided. Yet it is glaringly obvious and apparent to a critical race scholar. Each campaign is inspired, founded, and directed primarily from within the global north, within developed centers of the world, with the global south, the developing world, serving as the dumping ground for a range of first world fantasies, if you like, of rescue and helping imperatives, through which Indian brothels, Bangladeshi factories, African slums, or Thai massage parlors become the sites for raids by anti-slavers, abolitionist feminists, and celebrities. Suffering bodies through these interventions are captured, rehabilitated, and returned home. The helping or rescue fantasy is a means through which the endeavors are legitimized as altruistic and humanitarian, and they obscure the reliance on and reproduction of the racial knowledge of the other in the historical tropes of, on the one hand, the benevolent, compassionate, civilizing white subject
who must bear the burden of intervening in the global south. Então, por outro lado, essas pessoas que são empobrecidas e incapazes de ter as suas necessidades atendidas. Portanto, há dois lados aí. A missão de resgate torna-se um veículo de transformação do eu através do contato com o outro, fornecendo àquele que resgata o senso, o sentido de satisfação e uma forma de prazer ou até apreço devido ao investimento psíquico que é feito no processo. Esta versão atualizada do homem branco, do peso do homem branco, é uma campanha que tende a se denominar como salvadores nobres de uma missão que resgata milhões de pessoas escuras. In the contemporary anti-slavery campaign, na campanha anti-escravagista contemporânea, americanos, britânicos e australianos predominantemente são fundadores da maioria das organizações abolicionistas internacionais e populam os campos executivos e possuem os recursos e o capital cultural para produzir livros, filmes. Não são brancos, a maioria comumente posicionados como necessitados de resgate e educação in African and Asian countries. Tanto na Ásia como nos países africanos. Accolades for the rescue work include a Pulitzer nomination and prize, honorary doctorates, various awards for human rights work, premiações dados dos direitos Emmy humanos, awards for documentaries, Emmy awards por documentários, also enquanto ao mesmo tempo lançando o status de celebridades nessas campanhas. A sense of entitlement and obrigação to intervene around para the intervir world is not em todo mundo não é questionado. Instead, the modern anti-slavery men, o homem anti-escravagista moderno sente-se livre de investigar toda a terra, convencido do seu próprio direito de salvar pessoas pobres. Além disso, a história dos movimentos abolicionistas tem sido presos distrust of black men, paternalism, as well as conservative paternalismo, Christian como uns and the history of an uncomfortable politics that sometimes emerged between whites and blacks in earlier abolitionist movements around questions of social equality com relação às questões de sociais, de igualdade sociais. Instead, ao invés disso, se examinarmos alguns dos filmes sobre o tráfico humano, a daring white knight image, aqui temos uma imagem bastante desafiadora, principalmente na Ásia e África, que advém dessas campanhas que afirmam masculinidade branca, entre as outras coisas. Abolitionist feminism extends the burden to include white middle class and elite women, rendering the imperialist move ungendered in some ways. With its roots in the 19th century anti-white slavery, anti-prostitution discourse, that spawned the maternal feminist charitable rescue work do feminista maternal. The campaign today locates its moral obligation and civic responsibility in great part in the rescue of poor prostituted women and children from the clutches of male power, privilege and lust, often called sex trafficking. And it reproduces the colonial maternalist position in relation to the impoverished of the non-Western world, while reconfirming white, Western, middle-class, feminine subjectivity as benevolent and caring. Here too, aqui também, the uncomfortable history a história and desconfortável e a política entre o feminismo radical e o terceiro mundo negro e feminista pós-colonial é deixado de lado e a noção essencializada da mulher vitimizada é favorecida. Este é um aspecto daquilo que vejo como algo que sai dessas campanhas. A segunda dimensão deste imperialismo
o que vejo aqui é a relação dessas campanhas com a política global. O problema do tráfico, ou sexo, por um lado, é o que todas essas três campanhas admitem de várias formas, enraizados entre essas questões de ter e não ter. O capitalismo global, por outro lado, reconheceu que o contexto econômico dentro do qual o tráfico sexual e a escravidão moderna ocorre, e embora acredita-se que se criar certos problemas como pobreza, não é identificado como a estrutura ou o sistema que precisa ser erradicado ou mudado. Então, what we see are individuals, the traffickers, the criminals, são indivíduos, traficantes, criminosos, clientes, gigolôs, pessoas gananciosas sendo identificadas, também corporações ruins, such as Cuba, South Korea, Syria, como em Cuba, Coreia do Sul e They're outros, as the são todos classificados como problemas nesse tráfico. Aqueles que se desviam da ordem global contemporânea são assim sinalizados. E a tarefa dessas campanhas antitráfico é introduzir mais regras a fim de trazer esses que criam esses problemas para uma conformidade com os valores dominantes. Os resultados são mais leis, mais criminalização e mais áreas, criando maior vigilância, incluindo perseguições, detenções e encarceramentos. Em resumo, uma lei que penaliza aqueles que são malfeitores. Indeed, capitalism certamente, is left untroubled, o capitalismo not only left untroubled, but it's não given apenas a boost. For example, por exemplo, uma estratégia to end modern slavery, para terminar as the com a escravidão tells us, is to raise unprecedented levels of capital to drive the change, and this is what they say é levantar uma condição Benjamin financeira Skinner, que venha, de certa maneira, quanto mais capitalismo é necessário para trazer as pessoas para fora da pobreza. Então, esse tipo de lógica difícil que estamos vendo aqui através dessas campanhas, that I really do question. É uma que I eu realmente questiono e que realmente precisamos examinar com mais cuidado. Por causa disso, we really have to nós realmente think teremos about que refletir which, em uma forma the global capitalism is actually at the root of some of the problems de que we're seeing. Esse capitalismo global são realmente a raiz dos problemas que examinamos. As situações que a Mali estava descrevendo sobre a questão da imigração, que estão sendo forçadas em parte e as consequências desse capitalismo global. Então, algumas das respostas a essas campanhas é aquilo que nós chamamos Bill Gates would call the Big Bang approach, que o Bill Gates chamaria de but even this has been pointed out as not a very workable solution. Vanity Fair's journalist Nina Monk followed Vanity Fair, a project in Africa. Há um projeto na África set up by this millionaire Jeffrey Sachs, configurado por esse milionário Jeffrey Sachs, for 6 years, e and she por found 60 anos ela descobriu que esse Big Bang, essa abordagem do Big Bang, leading to sustainable economic development. Leva a um desenvolvimento econômico sustentável. E o que ela discute é the CEOs será of such projects into the limelight internationally and alleviating some of the guilt and anxiety amongst the elite, whose grotesque wealth was accumulated of the sweat and blood of millions of others. Kapoor also concludes that the charity work of celebrities, while perhaps bringing media attention to humanitarian crises, is implicated in both the reproduction of Western nations as sites of benevolence and generosity, and in unquestioningly promoting capitalism by virtue of being tied to the corporate world through their professional work.
earning some of the highest incomes globally e algumas das outras questões globais que são trazidas por essas celebridades. As celebridades evitam These humanitarians, he argues, by virtue of the lack of critique or attention to the global political economy, settle only, he argues, on an outward violence that is symptomatic of an underlying structural violence, which obscures. In failing to tackle the broader politics of inequality while naturalizing neoliberal capitalism, through presenting it as the only game in town, the campaigns, all three, essas campanhas work to depoliticize trabalham the global para economy. Despolitizar so essa what emerges global. O que emerge é um exército of modern-day neoliberal, chivalrous white knights and damsels, crusading around the world que fazem under a moral sense por of goodness, todo mundo, rescuing um poor, senso de bem-estar, resgatando pessoas without do having mal, much, ao invés de ter um efeito realmente nas questões enraizadas, produzindo aquilo que é identificado como o salvador branco de um complexo industrial, onde os verdadeiros motivos são secundários. Além disso, se nós prestarmos atenção, há uma nota de silêncio nesse discurso, especialmente na parte em que as mulheres negras do globo, do Cone Sul, são tratadas. And claims to human rights, aquelas que buscam direitos humanos e que raramente encontram suas vozes para serem ouvidas. Feminist and humanitarian claims, silenced not only by the depoliticized master narrative, but also the Western gaze. Coupled to an advocacy for more neoliberal regulation and legislation and stronger corporate capitalism, imperialism in this way, o imperialismo I argue, dessa maneira, eu questiono. Thank you. Muito obrigado. Bom dia a todos. Adriana, muito obrigada pelo convite. Estou muito feliz de estar aqui. Eu vou ler e vou falar muito devagar, em função da tradução, os colegas da mesa serem estrangeiros. Isso não significa falta de paixão nem tédio, por favor. O título da minha apresentação é Vou para a Rua e Bebo a Tempestade. Observações sobre os dissabores do guarda-chuva do tráfico de pessoas no Brasil. É uma referência aos versos de Chico Buarque de Holanda, que na música Bom Conselho, ele diz, eu semeio o vento na minha cidade, vou para a rua e bebo a tempestade, que é uma crítica a um ditado brasileiro que fala, quem semeia o vento colhe a tempestade. Há 10 anos, a agenda antitráfico se instalou no Brasil, e por incorporar questões afetas à prostituição, migrações e trabalho, chegou com a pretensão de se tornar um conceito guarda-chuva, tratando como fenômeno único esses três temas. Já foi amplamente analisado e discutido o equívoco dessa agenda em relação às reais demandas de pessoas ou grupos sociais que realizam deslocamentos espaciais em suas trajetórias de vida, e sobre o perigo por sua potencialidade em termos de controle e criminalização. Ela Vieco de Castilhos, que é a subprocuradora-geral da República, num artigo recente chamado Tráfico de Pessoas, entre a governança pelo crime ou pelos direitos, ela mostra como essa agenda se defrontou com a necessidade de ajustar no Brasil as perspectivas e métodos de trabalho das áreas de segurança e de direitos humanos. Além disso, confrontou com outras preocupações nos estudos ou nas políticas públicas de gênero, trabalho, escravo e migrações.
No caso dos estudos de gênero, trabalhos como o da Adriana Psitelli mostram que mulheres e transgêneros que saem do Brasil para exercer a prostituição no exterior utilizam-se, sobretudo, de redes sociais em seus deslocamentos, e não em organizações criminosas. No exterior, seus maiores problemas são preconceito, xenofobia e racismo. Ela Vieco também registra que, em relação à exploração do trabalho, a Comissão Pastoral da Terra, que desde os anos 80 impunha a bandeira contra a exploração de trabalhadores rurais e ajudara a divulgar a expressão trabalho escravo, via e vê no Plano Nacional de Enfrentamento ao Tráfico de Pessoas uma perda de espaço de ativismo político da Comissão Nacional de Erradicação do Trabalho Escravo. Da mesma forma, grupos de defensores dos direitos de trabalhadores migrantes percebiam nos protocolos de Palermo uma ameaça de direitos e tentativas de criminalizar ainda mais a migração irregular. Isso porque a definição de tráfico de pessoas dos referidos protocolos está centrada na mobilidade. A migração é o problema real que está por trás do tráfico de pessoas. Nessa apresentação, eu vou enfocar um aspecto particular do debate sobre tráfico de pessoas no Brasil, que é a sua relação com a pauta nativa de trabalho escravo. Na introdução da sua tese de doutorado, Migração e Crime, Guilherme Mansur Dias, ao revelar a jornada que o levou a desenvolver seu trabalho, lembra que, como antropólogo da coordenação da regularização de territórios quilombolas, quilombos são denominados os locais que eram criados por escravos fugidos. Esses escravos que fugiam criavam suas próprias cidades, chamadas quilombos. Então, esse antropólogo que trabalha na área de governo, que trata da regularização dos quilombos, ele causou estranhamento a ele, por estar lidando com questões relacionadas ao passado escravocrata e à assimétrica divisão de terras no país, ficou intrigado entre a falta de relação entre a autodenominada escravidão moderna aos mais de 3 séculos de contínuo tráfico de escravos em direção ao Brasil. Causou-lhe estranheza a dissociação entre o conceito exógeno de tráfico de pessoas, amplamente disseminado nas representações políticas, e a realidade histórica de um país, o Brasil, secularmente marcado pela escravidão. Eu lembro que o tráfico de escravos para o Brasil e o Instituto Jurídico da Escravidão teve início com a produção de açúcar para a metrópole na primeira metade do século XVI. Apenas em 1850, e por pressão da Inglaterra, o tráfico foi abolido por meio da Lei Eusébio de Queiroz. Em 1871, foi aprovada a Lei do Ventre Livre, que dava liberdade aos filhos de escravos nascidos a partir daquela data. Em 1885, a Lei dos Sexagenários, que garantia liberdade aos escravos com mais de 60 anos. E somente em 1880, a escravidão foi abolida no Brasil. Há apenas 126 anos. Desses 126 anos que nos separam do final da escravidão, em 100 deles, ou seja, um século, não houve qualquer referência jurídica ou qualquer política pública direcionada a escravos ou ex-escravos, num vácuo que jogou essa população numa situação de invisibilidade histórica. Apenas na Constituição de 1988, elaborada após o fim da ditadura militar, se garante os direitos de parte dessa população. A Constituição determina que aos remanescentes das comunidades dos quilombos que estejam ocupando suas terras é reconhecida a propriedade definitiva, devendo o Estado emitir-lhes os títulos respectivos. Eu voltarei a esse tema adiante. Bem, da longa experiência jurídica com a escravidão, o Brasil herda hoje, além da já citada concentração fundiária, pelo menos 4 grandes questões. As polêmicas que cercam as políticas de reparação, os índices de violência contra a população jovem negra,
as dificuldades na execução da política de reconhecimento das comunidades quilombolas e das políticas de combate ao trabalho escravo. No que se refere às políticas de reconhecimento, as cotas sociais já haviam sido implementadas em algumas universidades brasileiras quando foi aprovado, em agosto de 2012, a Lei de Cotas, que alterou a forma de ingresso nos cursos superiores das instituições de ensino federais. Ela obriga as universidades, institutos e centros federais a reservarem para alunos de baixa renda, vindos da rede pública de ensino, metade das vagas oferecidas anualmente em seus processos seletivos. Dentro da cota social, as vagas raciais são feitas de acordo com a proporção de índios, negros e pardos do estado onde está situado o campus da instituição de ensino, segundo os dados do censo. Em junho de 2014, entrou em vigor a lei que reserva 20% das vagas nos concursos públicos da União para candidatos negros, com efeito imediato e vigência de 10 anos. Essas políticas não são unânimes para a sociedade brasileira, causando grandes e acalorados debates. No que se refere à violência contra jovens negros, em nota técnica recente, intitulada Vidas Perdidas e Racismo no Brasil, o Instituto de Pesquisas Econômicas Aplicadas, que é um órgão oficial do governo, identificou que, em termos proporcionais, para cada homicídio de não negro no Brasil, 2,4 negros são assassinados em média. Enquanto o homem negro, ao nascer, perde 1,73 ano de expectativa de vida, o homem não negro perde 0,81 devido a essa causa de mortalidade. Ou seja, mais de 39 mil pessoas negras são assassinadas todos os anos no Brasil contra 16 mil indivíduos de todas as outras raças. Para além da extinção física, há milhares de mortes simbólicas por trás das perdas de oportunidades e de crescimento pessoal que muitos indivíduos sofrem apenas pela sua cor de pele. Em relação ao reconhecimento de quilombos, essa é uma atribuição do Instituto Nacional de Colonização e Reforma Agrária e da Fundação Palmares. Para a Fundação Palmares, existe aí no Brasil de 2 a 5 mil comunidades quilombolas a serem reconhecidas. Para o Instituto Nacional de Colonização e Reforma Agrária, no Instituto, perdão, tramitam mais de 1000 processos de reconhecimento de territórios quilombolas. E deste, apenas 95, ou seja, pouco mais de 5%, foram concluídos e tiveram os títulos coletivos emitidos. Da mesma forma que a demarcação das terras indígenas, a demarcação de territórios quilombolas é cotidianamente atacada pelas elites agrárias, que com sua força política usam de todos os recursos para atrasar o processo. Combate ao trabalho escravo. Aqui, mais do que concepções sobre raças, estamos tratando de uma ideologia escravocrata que não percebe no trabalhador pobre um sujeito de direitos. O reconhecimento de que milhares de trabalhadores estavam sendo superexplorados, vigiados e escravizados por dívidas aconteceu na redemocratização do país, quando o recém-criado Ministério da Reforma Agrária passou a contabilizar situações de trabalho escravo, considerados motivo para desapropriações de terra por interesse social. Posteriormente, o Ministério do Trabalho e Emprego criou uma área específica de combate ao trabalho escravo, com treinamento especializado para seus auditores, seus funcionários. Sempre que flagram uma situação análoga à de escravo, que está definida no nosso Código Penal, os auditores reconhecem os direitos dos trabalhadores, inclusive com indenizações. Os proprietários de terras, e mais recentemente de empresas urbanas, são multados e se abre processo penal pelo crime. No âmbito da Secretaria de Direitos Humanos, funciona uma Comissão Nacional para a Erradicação do Trabalho Escravo com representação do Estado e da sociedade. Desde 2003, é produzida uma lista suja de empresas, a maior parte latifundiárias, com registro de trabalho escravo.
Atualmente são 590 empresas nessa lista sem direito de receber qualquer financiamento público. E dentro desse cenário, uma proposta de mudança da Constituição que desapropria imóveis rurais ou urbanos com incidência de trabalho escravo demorou 20 anos para ser aprovada. Essa emenda precisa ser regulamentada pelo Congresso e tem sido forte a resistência do agrobusiness para evitar que isso aconteça. A minha preocupação em detalhar essas questões, especialmente para a compreensão dos colegas estrangeiros, faz sentido para a formulação da seguinte pergunta: o que significa, para o enfrentamento ao trabalho escravo e as demais questões elencadas anteriormente, sua incorporação ao guarda-chuva do tráfico de pessoas? No caso do enfrentamento ao racismo e ao legado da escravidão, pode-se dizer que não houve qualquer interação da pauta antitráfico com os referidos temas. As questões de racismo, violência policial e desigualdade fundiária, heranças diretas do nosso passado escravocrata, não foram sequer consideradas no escopo das políticas antitráfico. No caso do trabalho escravo, não há propostas de tipificação de tráfico de pessoas nas propostas, qualquer preocupação com o reconhecimento de direitos trabalhistas, com o reconhecimento da autonomia, com a defesa do indivíduo. O que provavelmente acontecerá será a redução de suas demandas e problemas a uma questão criminal. O que tem significado para essas pessoas que elas passam a ter apenas duas opções: ou são vítimas, ou seja, sem direitos, ou criminosas, conivente com o crime de tráfico de pessoas. E como está hoje a situação no Brasil? Um estrangeiro ou uma estrangeira encontrado em situação análoga de escravo tem seus direitos trabalhistas reconhecidos, recebe indenização, 3 meses de seguro-desemprego e, por 1 ano, tem garantido o direito de residência no país. Ou seja, já existe proteção legal e políticas públicas para dar conta da situação. Como isso vai incidir com uma tipificação de tráfico de pessoas que inclua servidão? A gente não sabe. Então, esse é o paradoxo da agenda antitráfico no Brasil. Para as coisas que estão funcionando bem na linha protetiva de direitos, crava a cunha da criminalização. É assim também com a prostituição, cujo exercício é livre em nosso país. A agenda antitráfico trouxe de volta o pânico moral em relação ao trabalho sexual de mulheres e transgêneros, que têm sido novamente perseguidos. Trata-se de uma pauta que enfraquece as lutas localizadas pela erradicação do trabalho escravo e pela regulamentação da prostituição, e cria espaços de legitimidade para setores conservadores da sociedade. Eu não tenho mais tempo, eu apenas gostaria de chamar a atenção que está prestes a ser votado na Câmara dos Deputados o projeto de lei 7370, que tipifica o tráfico de pessoas no Brasil nos moldes da definição de Palermo, mas ele vai além. Ele cria o tipo penal tráfico de imigrantes, modifica o tipo penal referente a trabalho escravo, propõe alterações na legislação sobre criança e adolescente, adoção, estrangeiros. Tem alguns avanços, muitos retrocessos. E por ser um projeto de lei para combater o tráfico de pessoas, surge com uma aura de intocável, dificultando o debate e a crítica. Ainda mais quando vemos integrantes do governo e da sociedade se deixando fotografar, fazendo com as mãos o gesto da campanha Coração Azul, de forma que me parece um tanto acrítica e até infantilizada. Ainda no projeto de lei, é simbólica a proposta de criação de um novo tipo penal referido a modificações corporais sem o consentimento da vítima, com pena de 5 a 8 anos e aumento em dobro se o crime é praticado para fins de exploração sexual de vítima de tráfico de pessoas. Quem estuda o universo de transgênero sabe o que está em jogo aqui: criminalizar as travestis mais uma vez. Como se jogá-las no nosso superlotado e ineficiente sistema carcerário significasse algo em relação à sua própria proteção. Ou seja,
Apesar do governo brasileiro defender que a agenda antitráfico no Brasil é diferente do hemisfério norte, vide carta à Associação Brasileira de Antropologia, que aqui ela é baseada na defesa de direitos, a prática tem demonstrado outra coisa. Trata-se de uma pauta que encontra o terreno fértil em uma sociedade que é fruto de séculos de escravidão, racismo e elitismo, em um país de herança agrária e latifundiária. Um país que viveu uma ditadura militar que inculcou no senso comum da nação uma ideia de soberania nacional a ser protegida por meio de fronteiras vigiadas. Nos últimos governos, tivemos muitos avanços na pauta protetiva de reconhecimentos de direitos. É de se lamentar que esses avanços se percam ou sejam ameaçados por uma pauta exógena. O Brasil procura crescer no cenário internacional, inclusive no âmbito das Nações Unidas. Talvez isso explique a excessiva benevolência com que aceitamos as pautas decorrentes da adesão a acordos internacionais, mas o preço a pagar é caro. Aceitar os discursos internacionais que pretendem mostrar como devemos resolver nossas questões históricas, além de significar entrar num jogo onde somos a parte a ser contida, nos desvia do necessário acerto de contas com o nosso passado. Retomando a sugestão do título dessa apresentação, é preciso mais do que nunca beber a tempestade, a vertiginosa tempestade de nosso lugar no mundo, para que nele tenha espaço de autonomia os jovens negros, as jovens negras, as famílias de sem terra, índios e quilombolas, todas as prostitutas, travestis e transgêneros e todos os imigrantes que vêm. Finalizo lembrando a todos sobre a importância da votação do projeto de lei 7370. Mais do que nunca, será preciso um trabalho de advocacy de todos os interessados, para que não seja aprovado como está, sob pena de vivermos um retrocesso jurídico que prejudicará a população mais interessante do país, os irrequietos, os que viajam, os que empreendem, os que cruzam as fronteiras de cidades, estados e países, fugindo, como já dizia o Manifesto Antropofágico de 1928, fugindo das fronteiras dos estados tediosos. Obrigada. Ok. Bom, ainda impressionada com as falas aqui, gostaria de parabenizar a todos os integrantes da mesa pelas apresentações e abrir para o debate. Eu não estou vendo aqui a Yara, mas eu imagino que a gente tenha pelo menos 20 minutos do debate. Vou começar então com a Márcia, Tadeus, Cecília. Teu nome? Ah? Henk. Quem mais? Santiago. E vamos passar então essa primeira rodada, depois continuamos. Então, Marcia Ochoa. Gracias. I'm going to ask my question in English. That's okay? Okay. No necesito traducción. One of the things that I think was very striking about the work across the board was the question of collaboration with social movements. And I wanted to open up a little bit more of a conversation about the ways that each of your projects collaborates and questions, because we have a heavy critique of social movement rhetoric at the same time as we have deep kinds of collaboration. I have personally found por isso que essas colaborações ajudam muito em se tratando de pensarmos estrategicamente como parte de um movimento e também como acadêmicos, estreitando a nossa habilidade e ao mesmo tempo fortalecendo a nossa habilidade como movimento social para conceitualizar essas questões. E eu realmente aprecio o trabalho que cada um de vocês estão fazendo para desenvolver esse diálogo sobre como essa colaboração funciona para vocês. Tadeus? Maia, posso fazer em inglês ou em português? Porque a pergunta é principalmente para você, mas eu quero os outros também. Será que é em inglês, then? I want to kind of combine what you and Professor Kamala are talking about in the Brazilian context.
because we are not considered to be a white nation in our construction of our national mythology. But we're really jumping on this boat of salvationism of the poor, etc., etc., etc. So I wanted to hear some of your thoughts on the role that race is playing in these constructions, Brazilian constructions of trafficking and of white Brazilians or light brown, very light brown Brazilians constituting themselves as saviors within the context of these myths of colonialism that Dr. Kamala brings up. And our own tempestuous history of understanding ourselves as a civilization based on Casagrande and Zanzala and the connection between two polar opposites. E desses opostos. Deu para entender? Vocês entenderam? Cecília? Cecília? Tengo que hasta, ¿puedo hacer la pregunta en castellano? Gostaria de fazer essa pergunta em espanhol. Mi pregunta era un poco para Kamala y también la presentación de Marcia, puestas en relación. For Marcia, okay. Son, just a second. Dice, pero espera un poquito. ¿Sí? Ah, ahora. Va, es ese. ¿Sí? Oh. Okay. Sí, mi pregunta apuntaba a pensar cuáles son las alternativas políticas que tenemos para enfrentar el discurso antitrata y el movimiento antitrata. Algunas personas, y esto fue algo que se comentó en estos días, vienen planteando esta cuestión en torno al sobredimensionamiento que tendría la cuestión de la trata con fines de explotación sexual y apuntar o tratar de virar, sí, apuntar o tratar de virar hacia una mirada en torno a la... Oh. Que la repitas, por favor. Perdón. Okay. Desde el principio. No me siento cómoda. No. Está cambiando de casa. Okay. Ahora, ¿agora fue? Okay. Okay. Vamos. Ah, okay. Bien, desde un principio entonces. Mi pregunta apunta a pensar, a tratar de imaginar juntos cuáles son las alternativas políticas que tenemos para construir un discurso que enfrente los discursos antitrata, trafiquistas. Y en ese sentido... ¿Puede? Okay. Una de las propuestas que algunos vienen haciendo, y algo de eso se conversó el día lunes, es dirigir o tratar de focalizar en las cuestiones relativas a la trata con fines de explotación laboral. Es decir, la idea de que la trata con fines de explotación sexual está sobredimensionada, que en todo caso tendríamos que buscar redirigir la preocupación por la trata hacia otros mercados de trabajo, no el mercado sexual, ¿sí? Me parece que la... Maybe I'll try in English. Okay. I think that my presentation kind of points out... No. Yes. Okay. ¿Y ahora qué hace? In English or in Spanish? Spanish. Spanish. Me parece que la presentación de Maya plantea algunos de los límites que ese enfoque podría tener.
en tanto y en cuanto la respuesta criminal y penal plantea un escenario rígido, simplificador, que no toca, digamos, las contradicciones fundamentales, las desigualdades fundamentales, y nos devuelve a un lenguaje muy rígido de víctimas y victimarios en una visión sobresimplificada. En Argentina, por ejemplo, estamos viendo los daños colaterales del enfoque sobre de trata con fines de explotación sexual en otros mercados de trabajo, como por ejemplo los pequeños talleristas bolivianos que terminan criminalizados en esos procesos. Entonces me parece que la presentación tuya permitía pensar los límites de buscar alternativas en esa dirección, tratando de volcarnos hacia la cuestión de la trata laboral. Entonces mi pregunta, digamos, para ambas presentaciones era un poco sobre cuáles alternativas políticas podemos construir, imaginar para tratar de cuestionar ese paradigma o salir de él. Perfecto, gracias Cecilia. Obrigado, Cecilia. My question is for Kamala. A minha pergunta é para Kamala. Yes. Sim. It's better in English. Okay, vou fazer em inglês. So, I think we see nós vemos global aqui and also in the north global, no globo sul e também no norte globo, no sex norte globo, work, muito organizations, trabalho sexual, muito trabalho sexual, e essas mulheres estão se habilitando, and some of them e algumas delas identificam-se sex worker feminists, como feministas do trabalho sexo, principalmente and nos Estados Unidos e no Reino Unido. I see, eu vejo que regards to your, com relação in regards to abolition of feminism, do you think that this type of self-organization and self-empowering to speak somehow freely of those discourses that aim to relate to the victims of the sex workers that aim to put these women in always in a position of victims. And suddenly we have these women talking, we are not victims, we can't speak for ourselves. And we think that this could create a new type of feminist focused on sex workers. And how this could create, this is a new type of feminist. How this kind of feminism focused on sex workers could aid to how this describes the capitalism, how this could fight capitalism and fight imperialism. E como isso pode lutar com imperialismo. Obrigada, Santiago. Bueno, primero quería agradecer a Adriana y al Núcleo Pagú por darnos la posibilidad de escuchar estas magníficas presentaciones y además por también darnos la posibilidad de expresarnos en el idioma que estamos más cómodos a pesar de la dificultad que eso implica. Me parece que es importante poder hablar cada uno y cada una en su lengua. Quería preguntar para Cristian, ¿qué papel? Porque constantemente estamos pensando en términos, o más frecuentemente estamos pensando en términos de clase, género y de raza, pero menos usualmente pensamos en términos de rangos etarios, de edades. ¿Qué papel juegan en las relaciones entre los patrocinadores y las curtidoras? Esa diferencia etaria que no hiciste énfasis sobre eso, pero presupongo que hay siempre o usualmente una diferencia etaria importante. Y después también me quedé pensando una cosa que me sonó
como me resonaba como en común entre la presentación de Cristian y la de Kamala, que tiene que ver con cómo son distintas formas de pensar la relación con un otro, ¿sí? La relación con ese otro, y cómo aparecía una distinción entre, a ver, esto es lo que una parte de lo que yo pienso, es ese true love, ese amor verdadero, que es un amor entre iguales, que se diferencia de una relación con un otro que aparece como prostitución o como... Por un lado me preguntaba si también entre las curtidoras o la gente de Mozambique había relaciones entre iguales pensadas como distintas de relaciones con esos otros que son los europeos que vienen. Y por otro lado pensaba en qué medida se puede poner en paralelo o trazar similitudes o diferencias o resonancias entre esa relación con el otro que propone las campañas humanitaristas antitráfico y esa concepción de el deber ayudar moral que sienten los patrocinadores para con las curtidoras. Me parece que hay ahí algunas... No quiero decir que es la misma lógica, me interesa justamente tratar de pensar qué hay de parecido y que hay de diferente, porque no creo que sea exactamente lo mismo, pero hay algo que une esas lógicas de pensamiento. Gracias, Santiago. Voy a abrir para una última pregunta que José Miguel quería hacer. Disculpa, portugués. Y después se va a pasar para uno de los participantes para responder brevemente, porque tenemos un coffee break aguardando. José Miguel. Obrigado. Amália, es una pregunta a partir de tu presentación, bueno, puede ser para todos, y es un poco sobre el tema de la violencia. ¿Sí? Usualmente dejamos violencia de un lado. Tú trajiste unos datos, digamos, de violencia racializada, muy clara, y muchas veces en nuestros análisis de mercados del sexo y tal, eso queda de lado, queda como un contexto a partir del cual se habla, pero no lo tratamos. Y quería preguntarte un poco, bueno, ¿qué hacemos con violencia? ¿Qué podemos hacer con violencia? Y... Sí, eso, ya, solo eso. Obrigada. Okay. I'm not sure I understood it correctly, but I think first of all there was this question of the relationship of age, right? The meanings of age in these relationships, and yes, that's obviously very, very important. Sim, and if you look at age in itself, and not race, etc., then definitely you see a lot of similarities in these sponsorships vis-à-vis white men in Europe and local men. Branco europeu, ou e o homem local. I mean, in that sense, there are certain similarities there, in the sense that you know, the men are obliged to help and all of that. É obrigado a ajudar, mas então, quando você adiciona a idade e raça, essa questão e a diferença entre o europeu com a troca de sexo, há aí uma grande, e os locais, há uma grande diferença, porque os patrocinadores locais não criticariam as mulheres por exigir dinheiro. Understanding. Seria, e haveria aí uma grande compreensão relacionada. Expert men. That's one part. Bom, I want to also comment o que também foi comum, the last thing you said, a última coisa que você falou, que é se essa moralidade é expressada nesse relacionamento ou também refletida sort of ideas of morality of criticizing com relação a essa moralidade que leva à crítica ao tráfico, ao que ajuda as mulheres vitimizadas. E eu vejo isso em todos os lugares. Na verdade, alguns desses homens também trabalhariam em organizações antitráfico de pessoas. Se sentiriam até muito desconfortáveis com a provisão de dinheiro. Iria de oposto àquilo que eles acreditam. Quando você... Eles veem essa ajuda financeira
servidão como uma forma de salvar essas mulheres negras. A ideia de que a questão de tráfico by black men. É motivado pelo homem negro, ele é o problema. Se você se colocar na posição do homem branco que salva essas mulheres, essa é uma posição interessante. Sim, realmente, também quando vê a negociação entre, por exemplo, os trabalhadores do sexo nigeriano e aí as considerações das organizações humanitárias tentando salvá-los, o mesmo se aplica. But the help to these women is mas a ajuda para essas mulheres não é um direito delas, okay? It's something you do because you're muitas morally vezes você superior. Faz porque você é moralmente superior. Thanks. Obrigado. Gracias por la pregunta, Marcia, y a José Miguel. Marcia, quiero contestar, pero tengo miedo porque creo que algunas partes de mi colaboración como demo son ilegales. Entonces, no puedo hablar de muchas cosas. Sí sé que hemos tenido una relación muy, muy íntima, muy estrecha por muchos años, donde ellas me han pedido a mí que yo haga ciertas cosas para ayudarlas y que he podido hacer, aunque impliquen rompiendo con las leyes. A la misma vez, la clase de ayuda que ellas necesitan, yo no la puedo llegar a realizar. Por ejemplo, en estos momentos quieren que yo les ayude a buscar proyectos en Puerto Rico. Projetos em Porto Rico. Então isso implica que eu escreva projetos. Há poucos fundos e a maioria de lo que há é sobre tráfico. Então, como mulheres que estão, a maioria estão indocumentadas em Porto Rico, é muito difícil porque não têm os papéis de identificação. Muitas vezes não têm uma residência permanente. É muito, muito difícil. Algo de é algo que de dar e quitar e dar e quitar é muito, muito complexo. Mas me ha gustado que ellas siempre han tomado el liderazgo. E elas são as que me dizem a mim, e Amália, necessitamos isso. Amália, nós precisamos disso. Amália, nós precisamos daquilo. Mas é muito complexo e tem partes que são donde hay explotación por mi parte, porque necesito datos, porque necesito entrevistas, y explotaciones por la parte de ellas que necesitan documentos, que necesitan visas, que necesitan facilidades. Entonces hay ayuda y hay colaboración y hay muchas otras cosas. No sé si me explico. Muy complejo. Bastante complexo. Sobre la violencia, quiero decir que lo que he visto es que la prostitución, el trabajo sexual, saca a las mujeres de la violencia que tienen con sus parejas. Y ahora lo que veo es que la inmigración las está sacando de muchos problemas de violencia en términos de la economía que hay en la República Dominicana. Entonces es una manera de salirse de esa violencia y buscarse otras posibilidades. Con esa violencia de se crear otras posibilidades. No sé si estoy contestando suficiente la pregunta. Ele disse analiticamente como pensas na violência. Analytically, how you think? Lo tengo que pensar. I will have to think. Eu terei que pensar. Quero que me ajudes. I want you to help me.
Obrigada, Amália. Kamala. Okay. Well, thank you for all these wonderful questions. Por essas perguntas maravilhosas, o tipo de so I'm going para que consigamos amarrá-las juntas, eu vou mostrar para vocês como que eu enfoco alguns desses pontos. It's very interesting to listen to Maya's presentation, given the work that I'm doing. And she ended with this question: how can we relate contemporary slavery to trafficking of persons? And that sort of underpins some of the questions here as well. Because I critique that position, partly because I see the discourse of human trafficking emerging from a UN protocol. De protocolo da ONU, protocolo polêmico, dominated by the global north countries in terms of what it, where it's coming from. And in that sense, I think what needs to happen, what can happen here in Brazil, would be good o que seria to see bom ver acontecendo é uma desconstrução do discurso anti-tráfico brasileiro, especificamente se está vindo da Palermo, do protocolo de Palermo. Isso quer dizer que está preso àquele, àquela discurso daquele protocolo, embora não seja estipulado no Brasil pelos brancos, certamente está preso àquele discurso racional que eu havia descrito. Então eu acho que, de certa maneira, aquele trabalho precisa ser feito. E em segundo lugar, refletir se ou até perguntarmos ao movimento negro, às pessoas negras, talking about the histories of slavery, contemporary slavery, today in Brazil, whether they actually also want to be included in the anti-trafficking discourse. Yeah, I think that's really, really important. Isso seria realmente muito I think importante. It's important to hear whether they want to be seen and classified as victims. Classificados como vítimas. Right? And I think it's our role as academics, intellectuals, as thinkers, to actually also ask those hard questions of those social movements and to work with those social movements and organizations to develop these critical analyses. And that's perhaps where the collaboration comes in. We're not just simply just accepting everything on face value, but we're going to interrogate them with social organizations, with groups, diretamente and a esses also grupos, essas kind of e também, showing maneira, maybe also histories of discourses and how these actually de affect our lives as well. So I think that work needs to can be done in Brazil, and I think it's an important arena that people can take up. I also would like to suggest that perhaps rather than trying to collapse slavery into the anti-trafficking policy you have here, de antitráfico que vocês têm aqui, que o governo tem, is to start looking at the anti-forced labor laws that Brazil as has leis in place, anti-trabalho escravo que o Brasil tem, para começar a trazer essas questões existing laws, relacionadas às leis existentes, isso seria bastante. A semi-political alternative, seria uma alternativa one semi-política. Ways that I have found in my work in critiquing the human trafficking discourses has come from listening and working with sex workers and sex organizations and desses trabalhadores do sexo. Não. Does this work? Yes. Sim. Because it is the people who are actually considered to be the victims pessoas que who são consideradas as vítimas e que conhecem, que podem nos dizer muito sobre o que and a situação so é. Many sex work muitas organizações dos trabalhadores do sexo estão usando a noção de tráfico de uma maneira muito estratégica, India, e eu sei que na Índia
particularly, em particular, they use it very narrowly to only talk about falar a respeito young women under minors, jovens, right, in prostitution, de idades, and na women who are very particularly forced, very heavily forced into sex trade. They don't use it as a blanket description, and so it is very, very carefully used. And some sex então, em algumas organizações do trabalho do sexo não querem isso. Não querem usar essa noção de tráfico. So I think it's então, very eu acho que é muito importante ouvir a essas pessoas e como elas estão trabalhando com isso. Às vezes é necessário usar essas questões de acesso a fundos. A gente, sabendo, a gente sabe como o Brasil tem rejeitado algumas questões de fundos. Up. So, ties our hands. But listening to people on the ground in this way is very, very important for defining and understanding para podermos desenvolvermos nossas noções sobre tráfico e sobre como podemos lidar com esses conceitos de tráfico. Em se tratando do feminismo dos trabalhadores do sexo, eu gostaria de dizer algumas palavras sobre this isso. Is a big debate, esse so é um debate muito grande. Not all sex worker feminism nem todos os feministas dos trabalhadores do sexo são contra o capitalismo. And a lot of it muito disso depende de como nós compreendemos a prostituição, sobre como teorizamos e sobre como refletimos. Isso também tem sido feito entre os feministas dos trabalhadores do sexo. Então, é compreender e teorizar o trabalho sexual como o trabalho sexual em si, algo que está fora ou que está antes do capitalismo. Portanto, nem sempre é produzida pelas relações capitalistas. Há aí também um grande debate, grandes posições nos feministas dos trabalhadores do sexo, e acho que isso é algo que também precisamos refletir e reconhecer e explorar. Essa a discussão sobre o que nós temos é porque o problema de tradução é o problema de tradução. Trabalho escravo, quando eu falo de trabalho escravo como uma categoria nativa, é porque ela surge de uma realidade de superexploração da mão de obra de trabalhadores agrícolas no Brasil moderno. Então, a própria sociedade passa a tratar disso como trabalho escravo dentro do universo de trabalho. Nós estamos discutindo direitos trabalhistas. E, então, a adesão do Brasil a Palermo, obrigando o país a tipificar como tráfico de pessoas também a servidão, ela vem desconstruir toda essa luta histórica de enfrentamento ao trabalho escravo no campo do trabalho, jogando a discussão para a área penal. Então, é interessante a sugestão que você fez de ouvir os trabalhadores, os jovens negros, como eles se identificam nessa pauta do tráfico de pessoas. Mas eu, sinceramente, não tenho mais muita vontade de discutir essa pauta do tráfico de pessoas e chamar a atenção para ela, porque ela já causou muitos estragos no Brasil. Nós tivemos uma novela na televisão que criou uma realidade. Quer dizer, há 10 anos atrás, ninguém sabia o que era tráfico de pessoas. Hoje virou categoria nativa, todo mundo sabe, é o que aconteceu com a moça da novela, que eu esqueci o nome. Hã? Com a Morena. Então, é assim, tráfico é isso. Tráfico é isso. Então, é uma pauta que... E aí, respondendo, Cecília... Cecília, você vai entender em português? Respondendo a você, eu acredito que a pauta antitráfico não tem... A gente não tem que pensar em alternativa. A gente tem que, de fato, desconstruir e segurar tramitações de projetos de lei. É um trabalho... Por isso que eu ressaltei
o trabalho de advocacy. Porque como seria hoje no Brasil você tentar desviar um pouco o problema, tirando da exploração sexual e trazendo para o trabalho escravo, o trabalho em situação de servidão? Como o judiciário faria? Não, então, assim, hoje, o que eu falei em relação ao trabalhador estrangeiro, o que o Ministério do Trabalho está fazendo, o que o governo está fazendo, não tem previsão legal. Por que que um estrangeiro, por exemplo, recebe seguro-desemprego? Eu não devia nem estar falando isso. Mas, enfim, há um recurso que se consegue, não existe na guia do seguro-desemprego o quadradinho nacionalidade. Então, um boliviano encontrado em situação análoga de escravo em São Paulo, ele entra na estatística como paulista. E assim é possível você poder pagar o seguro-desemprego, e é claro, ele como estrangeiro vítima de tráfico, aí há uma resolução do CENIG para que ele tenha imediatamente a residência. Há uma forma de resolver o problema, apesar da migração irregular ser irregular. Agora, vamos passar para o pensamento jurídico, como ele, o pensamento jurídico percebe a possibilidade de reconhecer direitos de uma atividade ilícita. Zero. Se conseguiu alguma coisa no, em relação ao jogo do bicho, que é uma loteria ilícita, os trabalhadores do jogo do bicho, já existe jurisprudência que eles têm seu direito reconhecido. Em relação a profissionais do sexo, nada, porque os juízes entendem que, se a atividade é ilícita, ela contamina todo o processo. Então, se o proxenetismo é crime, jamais vai ser reconhecido o direito daquela trabalhadora, porque ela está numa relação de ilicitude, ponto. Então, não há solução em termos de recuperar alguma coisa com essa pauta antitráfico. É uma pauta que nós temos que fazer o que já fazemos, que é desconstruir, ou, como diz a doutora Ella Vieco, assim, não serve para nada. Ela vai me matar que eu estou contando isso, mas não serve para nada. Nós, então, é um pouco o que eu quis dizer, nós, enquanto nação, nós, a duras penas, estamos tentando dar conta dos nossos problemas. A pauta antitráfico não veio ajudar em nada e está atrapalhando profundamente as lutas localizadas da população. Agora, o que que a gente vai fazer com isso? É trabalho de formiga, trabalho de advocacy para segurar esse projeto, trabalhar para regulamentar a profissão de prostituta, enfim, por outros caminhos. Mais uma vez, dois parabéns e agradeço aos integrantes da mesa. E para a plateia, avisar que temos um recreio, um coffee break de 15 minutos e aguardamos vocês aqui dentro.